E fala galerinha, tudo beleza? Franco aqui na área para mais um videozão no canal. E 2023 está acabando e podemos falar que em termos aqui de jogos, foi um dos melhores anos aí de todos os tempos. E nesse vídeo aqui eu resolvi trazer para vocês os melhores jogos de terror que foram lançados em 2023. E eu estou levando aqui em consideração as avaliações gerais aí da galera e também, claro, a minha humilde opinião. Lembrando aí que os jogos estão em ordem aleatória e não do pior para o melhor ou vice-versa. E o primeiro jogo que eu já gostaria aqui de comentar é sobre o Dead Space Remake, uma obra-prima que foi lançada originalmente em 2008 e que 2023 recebeu aí esse remake e fez o jogo ficar ainda melhor, trazendo aí gráficos atuais, melhorando a jogabilidade, além também de trazer um final secreto que você só vai ver se jogar o remake, pois no jogo original não existe. E apesar aí de termos esse final aí alternativo, a história principal se mantém a mesma, onde vamos aí assumir o controle de um engenheiro espacial que, depois de realizar aí uma visita de rotina a uma nave espacial, tudo começa a dar errado e ele é perseguido aí por criaturas nada amigáveis, chamadas de necromorfos, no qual essas criaturas têm aí a habilidade de assumir os corpos de humanos mortos. E basicamente, você agora precisa fugir dessa nave enquanto luta com esses seres aí nada legais. E para mim, Dead Space Remake deveria ser exemplo de como fazer um bom remake. E claro que não poderia ficar de fora dessa lista o jogo mais famoso de terror de todos os tempos, pelo menos é o que eu acredito. Resident Evil 4 Remake lançou em 2023 e fez aí com que os fãs da franquia fossem à loucura, até porque, para muitos, Resident Evil 4 é o melhor jogo da franquia. E nesse remake aí, a Capcom trouxe diversas melhorias, não só gráficas, mas também na jogabilidade, sem falar que o game ganhou uma versão de realidade virtual, o que com certeza aí a galera do VR curtiu. Bom, e a história continua a mesma, que traz aí o agente Leon, que está viajando para um pequeno vilarejo atrás da Ashley, a filha aí do presidente dos Estados Unidos, que foi aí sequestrada e levada para o local, e a gente tem a missão de resgatar essa garota. E chegando lá, é aquilo que vocês já estão acostumados, é tiro, porrada e bomba para todo lado. E sem dúvidas, é mais um jogo que sim, merecia um remake e foi muito bem feito. E quem surpreendeu geral de uma maneira bem positiva foi o Alan Wake 2, que brigou aí no topo do TGA para ser o melhor jogo do ano, porém, infelizmente, ele não conseguiu levar o título de melhor jogo de 2023, até porque esse ano tínhamos aí Baldur's Gate 3, que convenhamos, merecia ganhar. E ganhou. Mas de qualquer forma, Alan Wake 2 se mostrou ser um jogo aí que não só impressiona pelos seus quesitos gráficos, mas também pela sua jogabilidade limpa e muito bem feita. E o ponto aqui forte desse jogo, pelo menos para mim, é a história, que traz aí o enredo que te prende do começo até o fim, sendo aí uma continuação direta do primeiro jogo da franquia, onde Alan Wake aí termina preso em uma outra dimensão e lá ele fica por 13 anos. E nesse novo jogo, vamos trabalhar juntos aí com a agente do FBI, Saga Anderson, para tentarmos sair dessa dimensão que envolve um culto religioso e elementos sobrenaturais. E agora temos o jogo Layers of Fear, que também recebeu um remake, lembrando que esse game nem é tão antigo, originalmente ele foi lançado em 2016, e agora em 2023 eles resolveram relançar o game, utilizando aí as principais tecnologias dos dias atuais, como Ray Tracing, resolução em 4K e imagens com suporte para HDR, e claro, o jogo ficou ainda mais assustador. E o que eu achei que legal nesse game é que, além da história original que a gente já conhece, agora os jogadores também podem escolher seguir uma nova história no decorrer da jogatina. O jogo praticamente tem três enredos que seguem três histórias diferentes, sendo a escritora, pintor e ator. O game utiliza também uma narrativa atmosférica e visualmente impactante, combinando elementos de suspense, horror e uma exploração intensa para poder criar aí uma experiência envolvente e assustadora. O enredo também é fortemente influenciado pela psique do protagonista, proporcionando uma jogatina aterrorizante através de suas memórias distorcidas e a sua busca obsessiva pela perfeição artística. E claro que uma das melhores franquias de jogos de terror
também não poderia ficar de fora aqui dessa lista, e estamos falando dele, The Outlast Trials, que diferente dos jogos anteriores da franquia Outlast 1 e 2, agora ele traz uma pegada mais multiplayer, onde você deve unir aí a outros jogadores, né? Você vai se juntar a outros jogadores para sobreviver às mais terríveis criaturas. E além dessa novidade, agora também temos aí como personalizar o nosso personagem antes de começar o game. E sobre a história, ele se passa no período da Guerra Fria, onde você acorda como uma cobaia de uma empresa que faz experimentos, assim, nada legais com os seres humanos, e você tem agora o objetivo aí também de poder sobreviver a esses ataques dessa empresa, né? A esses monstros que foram criados por elas, estão espalhadas aí dentro dessa organização, e também reunir diversas provas para que você possa expor as ações ilegais dessa organização criminosa. Amnesia The Bunker marca também mais um grande aí capítulo, e emocionante e principalmente aterrorizante, na aclamada franquia de jogos de terror. Esse game foi lançado em 2023 aí, e oferece uma experiência envolvente e bem arrepiante, proporcionando aos jogadores a oportunidade única de construir uma narrativa aí do jogo enquanto exploram um bunker francês durante a Primeira Guerra Mundial. Nós estamos aí também num papel de um personagem que ele perdeu a sua memória e basicamente acorda armado com apenas um revólver contendo uma única bala. Galerinha, esse jogo é muito louco, e à medida que a gente vai avançando, a gente vai ter que lidar com uma criatura misteriosa conhecida aí como a Besta, e esta entidade aí, ela vai fazer de tudo para te pegar, então já vai preparado, porque o game vai te dar bastante sustos. The Bunker, galerinha, ele oferece sim uma experiência incrível de horror psicológico única, combinando a tensão de guerra com elementos de mistério e também sobrevivência. E por fim, galerinha, e não menos importante, temos aqui um jogo que eu particularmente tenho um carinho por ele. Eu tô falando de Daymare 1994 Sandcastle, que traz uma pegada que mistura ciência com horror, bem parecido aí com um jogo de sobrevivência em terceira pessoa, com forte componente narrativo, onde a história se passa antes dos acontecimentos do jogo Daymare 1998, que, diga-se de passagem, também fez muito sucesso na época. E você vai estar aqui na pele de uma antiga espiã do governo, que agora faz parte de uma unidade especial chamado Hades. E durante assim, a nossa jogatina, nós somos enviados para investigar um acidente na famosa Área 51, junto aí da sua equipe, porém você acaba encontrando uma base totalmente destruída, e agora cabe a você investigar aí o local. E se você curte jogos ao estilo Resident Evil, por exemplo, com certeza notou uma semelhança entre os jogos. Claro que não se compara com a franquia de Resident Evil, porém, na minha humilde opinião, ele merece sim estar entre os melhores jogos de terror lançados em 2023. É um jogo excelente, podem jogar que vocês vão curtir também. Bom, galerinha, então chegamos ao final de mais um vídeo. Esses aqui foram os jogos aí que fizeram sucesso em 2023 do gênero terror. Se você quiser que eu traga mais outros tipos aí de gêneros que fizeram sucesso em 2023, comenta aqui embaixo, eu trago sim para vocês aqui no canal. Eu vou ficando por aqui, nos vemos em um próximo vídeo. Um grande abraço, valeu e fui!